Um ataque cibernético durante a transmissão por videoconferência das sessões de julgamento das turmas parou o Superior Tribunal de Justiça. O sistema saiu aqui. No dia 3 de novembro, o Superior Tribunal de Justiça sofreu o pior ataque cibernético já empreendido contra uma instituição pública brasileira em termos de dimensão e complexidade. Teve uma interrupção das transmissões de todas as sessões de julgamento. Então aí nós começamos a verificar o que podia ter sido. Aí fomos nas verificações normais que a gente faz, verificar se a rede está funcionando, se os links estão ok. E acabamos identificando que existia um problema nos nossos servidores. Aí quando nós fomos ver, os servidores estavam inoperantes. Então, a partir daí a gente já começou a ter uma suspeita de que poderia ser um ataque hack ao tribunal. De forma rápida, a equipe da Secretaria de Tecnologia da Informação e Comunicação do STJ identificou o ataque. Os servidores virtuais que controlam a comunicação dentro do tribunal, como redes e arquivos, tinham sido criptografados. A partir daí, uma força-tarefa foi montada para dar início ao plano de recuperação do sistema da corte. Uma das primeiras ações do presidente do STJ, ministro Humberto Martins, foi comunicar o ataque à Polícia Federal e ao Comando de Defesa Cibernética do Exército. As autoridades iniciaram uma investigação sobre o caso. Nas primeiras 24 horas após a invasão, o sistema teve que ser isolado para perícia e evidências foram coletadas para ajudar nas investigações. Só depois disso, uma equipe de 50 servidores do STJ deu início ao trabalho de reconstrução da rede e restabelecimento dos sistemas. Um processo delicado que exigiu dedicação e parceria com empresas nacionais e internacionais. Era um momento em que a gente não podia descansar. Então a gente tinha o nosso pessoal trabalhando praticamente 24 horas por dia aqui dentro do tribunal. A gente não tinha tempo a perder e não podia tomar nenhuma decisão errada. A gente tinha mais ou menos 50 servidores da casa envolvidos aqui. A gente tinha mais de, talvez, 7 ou 8 fabricantes diretos também atuando dentro. De um lado, a Polícia Federal investigava a autoria e os efeitos do ataque. Do outro, a equipe de TI do tribunal trabalhava para colocar o sistema do STJ no ar novamente. Enquanto isso, a corte continuou operando em regime de plantão. De 4 a 9 de novembro, o plantão judiciário da presidência assegurou a análise dos pedidos de medidas urgentes encaminhados à Casa da Cidadania. Durante esse período, foram encaminhados para a presidência do STJ 296 processos. Todos medidas urgentes, como liminares em habeas corpus, que não poderiam ser adiadas. Seis dias após o ataque, no dia 9 de novembro, o sistema Justiça foi restaurado, o que possibilitou a retomada das sessões de julgamentos. No dia 10, a distribuição de processos a todos os ministros foi restabelecida e os prazos processuais voltaram a fluir. O Justiça é emblemático para nós porque, a partir daquele momento, qualquer ministro que quisesse proferir uma decisão, ele estaria apto a isso. Mas aí todo o ecossistema de interação com a comunidade jurídica, seja as integrações com os outros tribunais, com os advogados, os peticionamentos, eles vieram subindo na sequência. A Polícia Federal continua com as investigações. No dia 19 de novembro, a recuperação dos sistemas foi concluída e as atividades da corte retomadas com segurança, trabalho remoto e presencial. Além das ações internas de reestruturação, o STJ aumentou a segurança de dados, que está passando por aprimoramento constantemente. Com certeza foi o maior ataque. Né? Por quê? Porque nunca um órgão da justiça ficou paralisado tanto tempo. Então, só isso daí já denota ser o maior ataque cibernético da justiça brasileira. As interações que a gente teve pessoalmente aqui do corpo técnico, tanto com o ministro-presidente que esteve aqui, quanto com o diretor-geral, foram muito positivas no sentido de não trazer mais uma ansiedade. A gente sabe da pressão e da relevância institucional que o STJ tem
no cenário nacional, mas o que a gente precisava fazer para restabelecer o ambiente do tribunal e restabelecer isto com segurança dentro das melhores práticas foi realizado. Todo o trabalho de recuperação da rede de informática e as medidas adotadas no tribunal foram amplamente divulgadas por meio de comunicados disponibilizados diariamente pela equipe de comunicação do STJ. A ideia era justamente dar toda a transparência ao processo. Até tudo ser normalizado, bastava acessar o site, as redes sociais do tribunal ou a rádio e a TV Justiça para acompanhar tudo o que estava acontecendo. O STJ não se intimidou e superou com a participação e o apoio de empresas e instituições o desafio que se impôs: judiciário, executivo e legislativo se fizeram presentes para prestar solidariedade e auxiliar o Tribunal da Cidadania a enfrentar a crise que se apresentou, numa demonstração robusta de que as instituições do Estado brasileiro não se curvam nem se intimidam diante de ataques que pretendem atingir os sólidos alicerces da democracia brasileira e da cidadania.